Pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje vamos aqui desmontar uma flecha modelo 14. Uma carabina que está assim neste estado, que não está muito bom, mas está bom o suficiente para fazer aqui um projeto, um restauro, que eu acredito que vai ficar bem feito. Não vos prometo que vou trazer novamente conteúdo com ela do restauro, porque isto é um projeto, é para fazer devagar, com calma. Quando estiver pronto, está pronto. Se não sei como é que ela vai estar internamente, portanto, hoje o que interessa aqui é o vídeo. Depois, se o projeto ficar concluído, pode ser que consiga gravar qualquer coisa. Hoje o que interessa aqui é mostrar-vos a desmontagem e é isso que vamos fazer. Isto é uma flecha modelo 14. Dá para ver aqui que é uma flecha modelo 14, isto é uma carabina produzida em Espanha há muitos anos e vamos dar início então à desmontagem. Portanto, vamos começar aqui pela alça de mira. Agora tirar aqui a coronha. Portanto, a coronha parece-me estar num estado razoável. Será fácil fazer um restauro. Apenas tem aqui um buraco de bicho, do bicho da madeira, portanto será fácil fazer um restauro. Bem, agora temos que retirar aqui esta tampa para termos acesso aqui aos pinos que travam. Com a mão não sai, terá que ser com alguma pancada.
temos aqui 2 pinos para remover. Vamos ver se saem fácil. Este segura o gatilho, pelo que entendo. Vamos começar por ele. Lá está. E agora temos outro que segura o mecanismo todo. Aqui um pedaço de madeira. Bem, é isto que acontece quando não se usa o compressor de molas. Saltam as peças. Agora temos aqui a mola, que está neste estado. Vou tentar retirar o pino. Já saiu. Agora vamos aqui ao cano. Temos que tirar primeiro este parafuso, que faz o travamento do parafuso principal, que faz de eixo. E agora o parafuso principal.
temos aqui o pistão com a bucha de ainda tem a bucha de plástico, já é de plástico a bucha. Bem, para remover a bucha, bem, aqui temos a carabina desmontada. Vou-vos mostrar aí as peças mais em pormenor. Eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Se gostaram, deixem ficar like, comentem, inscrevam-se no canal. Um grande abraço e até um próximo vídeo.